Bom dia, galera. Olha só, pessoal que às vezes está com um barulho na suspensão ali, com um barulhinho de bieleta ou algo batendo, é bom dar uma olhadinha nesse caninho do ar condicionado, ó. Esse aqui, ó. E quando fazia a troca de marcha, ele fazia um barulhinho. E olha só. Então às vezes é um detalhezinho. Olha, ele tá solto aqui, ó, do encaixe. Esse aqui, né? Daí eu vejo aqui também pra ele ficar firminho. Aí ele não fica batendo, ó. Eu achando que era suspensão, ó. Beleza? Então vale a pena dar uma olhadinha no geral aí. Então, quem tem um Peugeotzinho, esse aqui é 1.6 16. Valeu, galera. Um abraço.